direto aqui da Mesoclínica com o Dr. Tadeu Martins. Hoje nós falaremos sobre peelings de verão. Doutor, qual é a diferença entre peelings de verão para peelings normais? É, isso é uma... Na realidade, os peelings de verão são os mais suaves. Então, por exemplo, nós temos um peeling de verão que não é um peeling químico, porque a maioria dos peelings que eu trabalho é peeling químico, que são os peelings com jato, é chamado jato de diamante. Obviamente não é diamante que sai do jatinho e que faz uma esfoliação da primeira camada da pele para dar viço. Então esse peeling é feito em 20 minutos e tira todas as células mortas. Obviamente não trabalha rugas profundas, médias e profundas, só trabalha as ruguinhas mais superficiais, mas ele é um peeling que pode ser repetido, pode fazer peeling de diamante uma vez por mês. Ele só dá aquele up, a melhora. Os outros peelings são peelings químicos. Os peelings químicos, eles podem ser, eu ia dizer que eles podem ser superficiais, médio e profundo, mas a superficialidade do peeling depende muito de tempo. Claro. O mesmo peeling pode ser superficial, o mesmo peeling pode ser médio e o mesmo peeling pode ser profundo. Por exemplo, o Universal Peel, ele é superficial, médio e profundo. Se eu aplico uma vez, eu tenho um peeling superficial. Se no outro dia eu aplicar novamente, eu terei um peeling médio. E se no outro dia eu aplicar novamente, eu terei um peeling profundo. Tá, mas isso depende da vontade da cliente ou da necessidade? Depende da necessidade. Tá? E obviamente um pouco depende da vontade. Eu não quero fazer um peeling médio, eu não quero que haja descamação aparente. Eu quero fazer um peeling só para... Tá, o superficial não tem nenhuma escamação. Não, ele tem, mas ela é muito discreta. O peeling superficial é utilizado quando eu quero despigmentar. Eu tenho manchas na pele, então eu vou fazer um peeling superficial e vou usar ativos despigmentantes para perder as rugas, as manchas da pele. Então, por que que eu faço o peeling antes de usar o ativo despigmentante? Para abrir, para tirar a camada, uma camada que a gente chama camada córnea ou camada morta da pele, para permitir que o ativo penetre. Tá. Então, um peeling superficial só serve para isso. Claro, vai dar viço, vai alisar a pele, claro, mas não vai tirar rugas. No peeling médio, eu atuo sobre as rugas finas e as rugas médias. E no peeling profundo, eu atuo sobre as rugas finas, sobre as rugas médias e sobre as rugas profundas. Eu atuo sobre as três. E nós temos um mais profundo ainda, que não seria peeling de verão, mas não, nada impede que façamos no verão. Sim. Até porque nem todo mundo se atira no sol no verão. E tem gente que mora em locais onde só tem verão. Claro. Então, quer não corrigir... Não deixa de fazer peeling. Não deixa de fazer. Isso. Quer corrigir rugas profundas, tu mora em Fortaleza, vou deixar fazer no inverno. Claro. Não serviu para nada, tá 30 graus igual. Sim. Tem sol de montão, né? Sim, é só porque a pessoa não pode se expor ao sol. Porque tem menos. Como é que é essa recuperação? O peeling, esse peeling que eu estou falando, que faz... Que é universal. Que é universal, a recuperação é muito rápida. Eu diria assim, 5 ou 6 dias recuperado sem vestígios. Mas já no outro dia nós podemos trabalhar. Nós passamos para trabalhar. Pode fazer o primeiro peeling e trabalhar, pode fazer o segundo peeling no outro dia e trabalhar. Sim. E normalmente eu deixo o terceiro para 15 dias e ela pode fazer o terceiro e trabalhar. Por quê? Porque pode usar base, porque não. Sim, porque a escamação é muito mínima. É sutil, né? E ele vai dar muito bons resultados, tanto até nas rugas profundas.
ele não é o mais profundo de tudo, de todos, não tira aqueles sulcos profundos, ele tira as rugas profundas, mas não tira os sulcos. É, mas ele é um peeling que rejuvenesce a textura da pele. Não, não ele é rejuvenesce, rejuvenesce a fisionomia. O peeling superficial ele só rejuvenesce a pele. O peeling profundo ele rejuvenesce a fisionomia. A pessoa sofre alterações do visual. Ela fica aparentemente mais jovem. E esses são peelings que pode fazer em qualquer época do ano, de novembro, dezembro, janeiro, fevereiro. Porque não tem maiores cuidados, porque não tem maiores ausente de nada. Exatamente. Né? E esse paciente ele pode ir ao sol mais rapidamente. É isso aí, gente. Não dá para deixar de fazer, não é? Não é invasivo, a gente faz no consultório, não é? Isso, sem anestesia. Não para de trabalhar. Eu posso dizer porque eu já fiz esse peeling, até já está na hora de eu fazer outro. É. Não é? Porque já faz uns 2 anos, eu acho, que eu fiz, não é, doutor? Mais ou menos uns 2 anos. E eu notei uma diferença incrível, incrível na minha pele. E realmente a gente não deixa de fazer absolutamente nada. E a diferença é muito grande, não é? Obrigada por hoje. E o doutor Tadeu Martins atende aqui na Mesoclínica, que fica na Américo Vespúcio, número 27.